Televidente de mi parte, un feliz noche, un feliz y dulce noche. Natura Snanco está sintonizando el boletín de noticias de nuestra sección judicial también. Permíteme un viaje más. Un danke inmenso, Natura Snanco, correccionada también, curva. Tampoco más mío, más allá, más chahopi, receta, entre otro, la mucha, etcétera, para derecha, y curva, cuniendo, no está haciendo eso aquí también. Debidamente que no dan aquí también. Natura Snanco ayama durante ayer noche, ave durante el día también, y ya pone atención para lo cual te trata, es aquí. Tenemos información judicial con los timpa compartida entre otras ayer en orden de noche. Na wegnar welgelegen, momento que hombre te queda alcanzado por un vehículo, manera estaba de indicação no sítio, se trata de um veículo de marca Sayon, não por uma indicação se é color de veículo, nem tampouco placa de número de com, passou essa pessoa, pelo mestrado, se é culpável na acidente aqui, o mestre a correr fora de sítio, lagando o homem aqui, herida atrás. Mestre indica que a vítima, mestre a recebi capna na altura de sua cabeça, pero também estava bastante lastimada na altura de sua cara, na altura de sua mão, pero também fraturou um pia. Mesora pedi presença também. E paramédico na Fundação Cuida Ambulância, que chega no sítio e a transportar o homem aqui também para a Policlínica de Cejos para mais tratamento médico. Polícia do Departamento de Tráfico que estão apresentando no sítio para continuar com a investigação também para lograr sacar fogo da quente pessoa que cometeu acto aqui de dar uma pessoa e seguir correndo fora do sítio. Den hora na AVE, seguro também de dia, vários de casos na que o polícia me será atender a AVE den hora na de Mejinta, me será vai na salinha department store, essa que depois que um dia jamais, outro comerciante está vira vítima, está trata aqui. De salinha department store que desconocinam, está quebra e porta, de glass de estabelecimento aqui, passa bem para dic, e horta paia. E outra coisa não foi de pacusa aqui, a polícia não vai, a turma é queijo, para continuar com a investigação turdia, comerciante da destaco de virado vítima, relacionada com o caso da, de ladronice, que está tomando lugar tur, pero tur marduga, e com a hora que se vestera para a show, para o qual está o caso da aqui. Não sei se isso, atraco, e mais atraco também, de lo cual tem a verduga, entre outro atraco, riba um agente de segurança de um banco local, desconocida, me será pedi, e agente aqui, llave, para não renda de banco, le indicando a que não tinha saque, tan abate, e hombre aqui, maltrate malamente, transporte depois também, para ser papaya, na unha que aqui, e a logra, de rui, vai fora de hombre na aqui, e assim, a logra de escapa fora de situação que estava tratando, e me será que era transportar com urgência para a policlínica para mais tratamento médico, mientras que a polícia confisca o veículo, também mirando com desconocida aqui, a quebra grande parte de glass e veículo, entre outra parte de windshield, pero também a logra de quebra ventana, a destruir essa que não relacionada com o caso de atraco aqui. Nota e atraco isso na Fontaine também, de hora de madrugada, três homens de sangue está sendo mais culpável, depois com tanta 30 e te surpreende pareja turista que ti. Aqui na Fontaine, três homens, dois quartos de candela, um com pate cabra, desse trabalho entre outro laptop, flat screen, telefone celular e vários outros pertences fora de turista da aqui, investigação de parte de atraco tipo, te su cuta cotidua também. De hora de Mejita também da Barcena, dava te su cuta bira vítima de atraco, na momento que o homem da arranca su carteira, pero também outra pertenência da fora de dava aqui, pedi presença de polícia e também atraco team para atender com o caso de atraco aqui, que vê várias testes cuta virando vítima de atracador, não tem conhecido nada mais e está cometendo esse tipo de atraco da aqui de duas comunidades, tur dia atrás de outro. De hora de divertir, está de polícia, está para atender com o homem de área de ser infortuna depois com parte de segurança de airport de suco estava fazendo certo controle e habitou para algum homem de um mundo pouco escondido
e que estava a ter dinheiro também, me ser indicado com a polícia também, a atender com a indicada também, com o dinheiro aqui, não está custando com a imagem, ele está atendendo com ele, mas não há essa detenção de homem aqui, relacionado com a parte que sim, a parte com ele, mas durante um controle, me será confiscado e pick-up, de com é homem aqui su pick-up não estava de nenhum papel na ordem, mas ora a pone e pick-up aqui junto com tur herubiu, riba crân e a ribele também, pa curar na onda cu depois de essa aqui se na regla na papel na lo por haiele, pero se não e pick-up aqui também lo queda confiscar na curar de polícia. Essa aqui estava de informação que nós estava de querer compartir, com a la atenção durante o dia a dia, também, claro, algum outro coisa chiquito mais, pero queda de sintonia de possível televisão sempre, no momento que nós temos que com a la atenção, nós lo sabe, três aqui não para turnos, evidente. Né? De minha parte, um feliz 2 de noite a reportar. Possível televisão, Luz Maria, certo.